Bom dia, grupo SOS. Mais uma dica do dia aí, ó. Aqui é o seguinte, eu tô com o amortecedor do Siena 1.4 e é o seguinte, esse carro tá mais de um ano aqui, eu tô tentando descobrir o barulho desse carro aqui. O cliente vem na oficina, quando sobra um tempinho, dou uma caçada para ver se acha o barulho. O barulho desse carro é o seguinte, ele sai da oficina batendo. Assim que ele anda uns 100 metros, o carro para de bater. É um batido assim como se fosse uma bieleta, um pivô com folga, alguma coisa parecida assim. Mas eu chequei a suspensão e não tinha nada, não tinha nenhuma bieleta. Aqui o problema tá aqui, ó. Folga na haste. Só que é o seguinte, quando eu desmontei a haste aqui, ó, quando o carro trabalhava, que ele trabalhava a suspensão, que ele movimentava, ele sumia a folga na haste. Era aí que era o problema, ó. Firminho, ó, sem folga nenhuma, ó. Entendeu? Esse era o defeito. A partir do momento que o carro começava a andar, que ele trabalhava a suspensão, a folga saía. E saía com isso o barulho. Então, prestar muita atenção nesses amortecedor a gás, que ele tem esse problema aí. De bater, mas a gente, às vezes, na hora de desmontar, não prestar atenção em deixar o amortecedor dar um descanso aqui. Eu deixei ele dar um descanso aí de uns 20 minutos e voltei aqui e vi a folga. A partir de 20 minutos ele dá a folga, entendeu? Se você pegar e trabalhar aqui, ele some a folga. Você descansou 20 minutos. Essa é a dica do dia aí, tá? Desculpa aí um pouquinho a qualidade do vídeo aí, nós estamos começando agora, mas tá aí, mais uma dica aí. Falou, obrigado pessoal.